Ó, gente, eu tô fazendo um vídeo pra mostrar pra vocês como é que funciona o negócio do porquinho se ele tiver grátis pra comprar, tá? Ó, vai no mercado. Não vai nada porque eu refresco. Peraí. Vamos ver. Vamos fazendo. Bom, gente, é o seguinte, tá? Aqui o porquinho tá grátis, tá? Então, pra tirar ele do grátis, a gente vai abrir o hacker. Vamos abrir o hacker. Vamos habilitar as duas opções do porco. Tá, como tá aqui, ó. Aqui no tutorial que eu fiz aqui, que tem aqui lá no cubinho, tá? Ó, abre o X-Sol e clique nas duas opções aqui. Tá? Ó. Dá ok. Tá? Repita esse processo, daí tu vai repetindo. Tá? Aqui. Aqui. Voltamos. A gente tem que repetir isso aí até ele sair do grátis, tá, gente? De repente, na primeira, segunda, terceira vez, ele não vai ficar. Tá? Então, daí a gente vem aqui. Atualiza. F5. Então vocês têm que fazer umas 3, 4 vezes isso até uma hora ele ficar em nota. Ó, tá grátis ou não? Bom, pessoal, depois de ter tentado umas 4 vezes, tá? Usando o hacker acionado nas duas opções da quarta opção, o porco ficou em notas. Tá? Eu tive que fazer umas 4, 5 vezes para ele ficar em nota, porque ele ficava grátis. Tá? Então daí vocês fazem a primeira, não deu, torna, fecha a fazenda, fecha o hacker. Vai de novo, abre a fazenda, abre o hack, habilita as duas opções do porco, que é a número 4, habilita essas duas aqui, ó, tá? Uma, espera dar on, habilita essa, espera ficar on, vai na fazenda. Não deu, fecha o hack, fecha a fazenda, sabe? Aí abre de novo a fazenda, verifica pra ver se o porquinho tá lá, entendeu? Ó, vai aparecer pro 200, então o que eu faço? Aí eu venho aqui, daí eu venho e só clico nessa opção aqui, ó. Só nessa, tá? Não clico mais nessa, clico nessa, ó. E espero ficar on. Tá? Enquanto eu estiver tentando pra fazer ele sair do grátis pra nota, eu clico nas duas opções. Quando ele já tiver em nota, eu clico só nessa opção aqui e espero. Tá?
Daí tem que ter paciência para ele habilitar aquela a opção. Ó, ele habilitou aqui, dá ok, vai na fazenda, clica no mercado, ó, compra ele, põe ele ali, espera aparecer a seta, colhe, tá? Faz umas duas coisinhas na fazenda. Tá. Pronto, pronto. Tá. Pronto. E sai da fazenda. Tá. Fecha o rack. Aí o porquinho vai estar lá. Tá, gente? Entenderam? Não é difícil, é que demora assim. Se você fizer a primeira vez e não deu, faz a segunda, faz a terceira, a quarta, até que uma hora ele vai ficar em notas. Só tem que ter paciência. Ok? Beijinhos, beijinhos. Quer ver como ele vai estar lá? Vocês não perdem nota nenhuma, porque vocês gastam uma mais ganham. Ali o porquinho, tá? Bem bonitinho, tá, gente? Qualquer coisa, eu tô lá no clubinho. Beijinhos, beijinhos. Tchau, tchau.